lavoura? Até a minha vida, Palmeiras.
me assustou, eu pensei, ô, oh, metricou ela, achei que era a vida. Foi assim. Ah, foi uma formiguinha. Ela vai ficar longe. Mas um mosquito. Eu filmando, né? Aqui, ó, calma, né? Mas é, tem que ser assim mesmo. Moça tem que ser escandalosa mesmo, não tem jeito não. Vamos todo mundo acorde. Senta. Eu pensei, aqui, a Isabela caiu no rio e rodou. Não, não chegou a morrer, porque eu dou mesmo. Eu dei peso, ela pisou e gritou. Aí eu tava com ela segurada na mão dela, levantei ela. O que foi? A formiga, a formiga, eu bati. Ela está perto, que a formiga está bem encostada, mas ela está perto. Fica o formigão lá. Ela é esperta, porque ela tem na mão dela, ela parou no carro. Só aqui. Não, fica com ele. É linda. Deixa eu retar a peça moça. Tem que tirar o abraçado, que ela tá querendo. Aqui, ó. O Tirinho do mais, e sua mãe tá fazendo assim junto. Eu vou encher essa barriga. E não vai nem com a moça bonita. Lá, a mãe chamando, ó. Vai lá, vai.